Neste vídeo, vamos conhecer o Mustool MT315, um microscópio com muito poder de ampliação. Ele consegue ampliar 2.000 vezes o objeto observado. É um poder surpreendente para um aparelho deste valor. Será que ele é melhor que o G1200, também da Mustool, que nós já testamos aqui no canal? Vamos ver isso neste vídeo. A Mustool traz um novo microscópio para a bancada, com poder de 2.000 vezes de ampliação. O sistema possui duas lentes, uma para ampliação até 500 vezes e outra para ampliação até 2.000 vezes. Em uma tela IPS de 7 polegadas de alta definição, é possível ver a ampliação bem definida de forma clara e brilhante. Além disso, o sistema captura imagens com 4032 por 3024 pixels e grava vídeos em resolução Full HD. O sistema possui 10 LEDs de iluminação direta, que podem ter seu brilho regulado conforme a exposição desejada, e possui também um LED super brilhante em sua base para observação de transparência. O microscópio MT315 ainda trabalha com uma bateria de lítio, no formato 18650 de 3,7 volts, e isso lhe dá uma autonomia de 2 horas com tempo de carregamento de 3 horas e meia. Antes de começar a olhar o microscópio, alguns pontos interessantes. O primeiro é a bateria 18650, né, que é removível. Isso facilita aí a substituição em caso de dano. E que você pode utilizar essa bateria para carregar um outro dispositivo em caso de emergência. Ou mesmo para ligar os LEDs ou o LED inferior que não tem bateria. Eu não tinha entendido muito bem essa opção, mas a ligação do LED inferior, que não tem bateria, fica claro o objetivo desta saída de carga de energia. Então, antes da gente começar aqui, vamos dar uma olhada no menu. E enquanto eu ligo aqui, né, para que eu uso um microscópio? Para que ele serve um microscópio para eletrônica? Bom, eu uso basicamente ele para poder olhar os circuitos muito pequenos, então, para poder analisar, para poder usar para trocar ou para enxergar, então circuitos muito pequenos. Então, para isso, um bom microscópio ajuda muito, porque nem sempre só a lupa resolve. Então, esse aqui é um microscópio, como eu disse, aumenta 2.000 vezes. Vamos começar olhando o menu dele. Não vou passar item a item, porque o objetivo não é ensinar a usar o microscópio, porque ele é muito simples, tá? Então, basicamente, aqui eu defino como é que eu quero que a tela apareça, né, com algum tipo de marcação, o tamanho da fotografia, qual é a resolução da fotografia, e se eu quero que na fotografia apareça a data e hora. Apertando de novo o menu, eu tenho outras configurações, como, né, o brilho da tela, o desligamento automático, a língua. Bom, na língua nós temos aqui uma desvantagem, que eu não tenho português. Então eu tenho outras 10 línguas, mas não tenho o português. Sem maiores problemas, porque basicamente é só para o menu e é muito simples, né? São aquelas coisas bem básicas, né? Definição de data hora, então vocês podem definir a data hora, ela já vai funcionar. O tipo de USB, que nós vamos ver em seguida, né? O que eu posso usar. Para formatar o cartão SD, e sempre que vocês ligarem ele, se não tiver o cartão SD, ele vai pedir para inserir. O cartão SD com observação é até 64 GB. Eu estou usando de 32 GB. Volta a fábrica e a versão que é do início deste ano. Versão 1 ainda. Então são algumas definições bem simples. Não temos muito o que fazer. Vamos começar aqui com... olhando esse circuito aqui. Isso aqui é um amperímetro, né? Um voltímetro amperímetro. Que tem componentes bem pequenos. Eu peguei ele para a gente poder dar uma olhada e ver se é legal. Por aqui eu faço o foco da imagem. Vou girando até achar o foco. Opa, já achei aqui. Olha lá, tem dois resistores. Deixa eu puxar um pouquinho aqui. Ó. Então ali eu tenho dois resistores e vejam que impressionante que é a qualidade da imagem. Deixa eu fazer o seguinte, deixa eu gravando. Pra gente poder gravar e
olhar diretamente na tela o que eu estou enxergando aqui, porque com a câmera eu estou perdendo muita qualidade. Então eu estou ali olhando a gravação e vejam que qualidade de imagem. Uma das coisas legais que eu posso fazer agora é, eu preciso ver um pouco mais de perto, eu posso subir. E aí eu dou, regulo aqui de novo. Opa, tô indo pro lado errado. Já tô vendo bem melhor, ó. 473. Muito boa a qualidade da tela, tá falando assim. Realmente muito nítida ela. Brilhosa, nítida. Não tem realmente nenhuma crítica a essa tela de 7 polegadas. Uma das coisas legais é que, digamos que eu não conseguisse ver esse 473. Vamos pegar um outro componente aqui mais difícil de enxergar. Ah, mas eu tô vendo aqui, né? Um LM358. Então o LM358 está de cabeça para baixo. O que, que eu faço? Eu aperto um OK aqui, ó. Eu viro a imagem de ponta cabeça. Então quando eu estou analisando é legal. Ó. Já consegui deixar bem nítido. Mas nem sempre eu posso conseguir. Então esse microscópio oferece filtros. Filtros de luz que eu posso colocar e trocar. Então eu tenho standard, eu tenho 8 filtros, né? Então eu posso trocar, por exemplo, para preto e branco. Às vezes pode ficar mais fácil de ler. Ou eu posso trocar para warm, né, que seria um amarelado, um avermelhado. Também, ó, me facilita bastante a leitura, LM358. Posso inverter as cores. Então, muito bom para olhar o desenho do circuito, ele ajuda muito. Posso olhar em azulado, né, o frio, que ele chama. Esverdeado. Ou de alta exposição. O alta exposição também pode ser útil, né, se a luz por acaso não está atingindo aquilo que eu preciso. Arrumo aqui a iluminação. Lembre-se que aqui do lado eu tenho um controle de intensidade da iluminação dos LEDs. E eu tenho 10 LEDs aqui embaixo que eu posso iluminar e trocar a iluminação, a intensidade da iluminação aqui na direita. Bom, o que esperar de um microscópio? Certamente aqui eu tenho muita qualidade de imagem, muito bom de utilizar, muito fácil de utilizar. E o que interessa? Uma boa qualidade, uma boa precisão, realmente fácil de operar. Vamos agora ver uma coisa um pouco menor, né? Vamos ir para a segunda lente, que me permite até 2.000 vezes. É óbvio que daí eu preciso estar muito mais perto. Vamos fazer isso. Vou tirar a lente número 1, bem fácil de tirar. Na verdade, a primeira vez que eu fui tirar foi bem difícil. Não sei se não ficou tão fácil, eu não quebrei alguma coisa, mas... Pronto, tá aí a segunda lente. E eu vou colocar esses... Cuidado para não perder aqui. Ó. Esses SMDs aqui, ó, não dá, consigo nem ver. Olha o tamanho deles comparado com o meu dedo. Vou colocar eles aqui. Para a gente poder olhar eles bem de perto. Tô vendo as fibras do papel, mas não achei eles ainda. Vamos ver se eu acho eles aqui. Olha aqui eles. Esse pareceu grande. Olha que impressionante. Dá pra ver o risquinho do... Dá pra ver a altura do desenho. Vou pegar o outro aqui. Esse aqui, bem aqui. Veja a precisão. Deixa eu até afastar um pouco, a gente não consegue ver nada, né? De tão próximo que fica. Olha aí ele. E esse é o pequeno, né? O grande tá... Aqui. Então, em termos de precisão, de visualização, não tem nenhuma reclamação desse microscópio. Mas para usar essas 2.000 vezes, uma coisa legal que eles mandam aqui
algumas lâminas com uma cebola e uma asa de algum bicho. Honeybee, ou seja, uma abelhinha, né? Vamos colocar. Impressionante então a visualização, né? As próprias sujeirinhas do próprio vidro ressaltam muito bem. Esse microscópio é tão bom que eu acho que eu vou até usar ele para ler o manual, né? Porque olha o tamanho do manual, não dá para ler nada. Vou usar o microscópio para ler ele. O microscópio Mustu MT-315 conta com o corpo da lente em metal, mas o resto de sua construção é plástica, incluindo sua base. Possui pés de borracha que ajudam a aderir à mesa. Suas dimensões são 36 cm de altura, tendo uma área de trabalho de até 60 mm. De largura são 18 cm e 19 de profundidade. A mesa de trabalho é de 12 por 12 cm. Então, concluindo, vamos falar aqui um pouco do que são os pontos positivos e negativos deste microscópio, né? A gente usou ele um pouco, eu já venho usando ele há alguns dias para testar, fazendo algumas visualizações. O que eu enxerguei de pontos positivos e negativos? Primeiro, o microscópio impressiona pela qualidade da definição e a ampliação da imagem. Então se tu tá usando ele para eletrônica ou se tem algum filho e vai usar ele para fazer coisa de biologia, de colégio, de aula, ele é muito interessante, porque realmente a qualidade de imagem que ele tem, e o zoom de 2000 vezes, são perfeitos, né? Vocês viram isso nas imagens que a gente mostrou aqui, e se eu lembrar eu boto agora para ver. Então, realmente, em termos de qualidade de construção, de imagem, ele é muito bonito, muito sólido, muito bem desenhado, né? É um equipamento bem, bem interessante. Muitos recursos, né? Então, uma das coisas que eu fiquei bastante feliz foi a quantidade de recursos que ele tem, inclusive a bateria de lítio retirável. Uma outra coisa muito legal foi a ligação com o computador e poder jogar isso no monitor. Quer dizer, eu estou com um monitor lá de 34 polegadas, eu consigo ver a imagem nesse baita monitor. Isso é bem legal, né? Bem interessante, e acho que pode ajudar em determinadas situações. E isso é muito bom. Uma outra coisa bem legal desse microscópio é a opção do zoom digital. Ele tem um botãozinho aqui do lado que permite com que eu avance para 1,5 e para 3. Um microscópio que vai a 2000 vezes não parece não fazer sentido. Mas às vezes tu tá olhando uma peça e precisa olhar um pouquinho maior, tem esse zoom digital que amplia aqui na tela. Uma opção excelente desse microscópio. Outra coisa boa, né, é essa facilidade de mexer nessa base. Então, bem simples de mexer, bem simples de dar foco. No início eu fiquei um pouco assim, com um pouco solto, isso parecia ser, mas funciona perfeitamente, todo de metal, e a base sim que é toda de plástico, então ele é bastante leve, mas ele também fica muito estável, ele não tem nenhum problema de, mesmo batendo nele, ele não se mexe, ele é realmente muito estável, apesar dessa base ser de plástico. Mas é nisso que eu queria trazer alguns pontos negativos que eu vi nesse microscópio. O primeiro deles é a questão da base ser de plástico. Por que isso eu vejo como um ponto negativo? Porque como é que eu vou soldar nessa base de plástico? Eu vou ter que botar uma silicone, vou ter que botar alguma coisa para proteger. É ruim de soldar. E soldar no microscópio, eu pelo menos acho que faz parte do meu dia a dia. Eu não consigo pensar em ter um microscópio e não poder soldar nele.
Quando eu vou pegar um SMD ou alguma coisa, eu tenho que usar um microscópio para isso. Então, acho que fica complicado. E ainda falando da questão da base como ponto negativo, a base é muito boa de operar, subindo e descendo, muito interessante. Só que ela começa a ficar ruim de trabalhar, porque ela fica não fica na posição mais fácil. Mesmo que eu deixe ela toda embaixo, ela tem um degrau aqui um pouco chato de trabalhar. Tá, então, isso me incomodou. As próprias presilhas aqui, que claro, a gente pode tirar elas, pode puxar para o lado, mas é uma base, ó, não é uma base muito firme, plástica, então isso me incomodou um pouco. E vou fazer uma comparação aqui com o G1200, que tem então uma base de alumínio e ela não se mexe, uma base grande de alumínio que não se mexe. Então, nesse ponto, eu acho que é bem negativo essa parte do microscópio. Olha o meu dedo lá. Caraca. Bom, vamos lá. Outro ponto que eu achei negativo é... Vieram os cabos, né? Então vieram dois cabos, legal, né? Para eu poder ligar a luz embaixo e o microscópio ao mesmo tempo. Então vieram dois cabinhos, muito bom. Cabos bons, boa qualidade, né? Só que... não veio o carregador, não veio a fontezinha para ligar. Então não tenho como ligar. O que, que eu fiz? Eu peguei a fontezinha do G1200 e estou usando ela. Muito boa essa fontezinha, por sinal. E aí, claro, carreguei a bateria e com a bateria e o cabo eu consegui ligar a parte de baixo. Bem inteligente, ele tem uma saída de energia aqui em cima para poder ligar a luz de baixo e eu ficar com as duas luzes ligadas usando só a bateria. Boa sacada essa. E essa questão de poder carregar, não vejo assim tão útil, né? Mas, para uma emergência, ele poderia carregar algum dispositivo também, porque ele tem uma saída de energia. Então é legal. Outro ponto que não é negativo, porque não tem, nunca se prometeu ter, mas que eu fico com pena porque eu vi que existia a opção. Ele tinha uma opção de HDMI aqui. Imagina se esse microscópio tivesse uma saída direta a HDMI. Isso ia ser muito legal. Sair direto numa TV grande, sem precisar passar pelo computador. Eu acho que isso seria um golaço desse microscópio aqui. Então, de pontos negativos, assim que eu me lembro, são isso. Nada demais, nada que desabone a qualidade da imagem do microscópio, mas para eletrônica, eu acho que eu prefiro o G1200 do que esse, por causa da base. Tá? Única e exclusivamente por causa da base. Acho que ele tem até uns recursos a mais que o G1200, mas não ter a base, mas não ter uma base de alumínio faz falta. Tá? Então, finalizando, é um equipamento absolutamente fantástico. Tá? Como eu disse, muito legal. Para fazer várias coisas, um equipamento muito legal. Vou deixar o link aqui embaixo. Vou deixar o link do G1200 também. Os dois são equipamentos da Mustool. Era isso e valeu.